Eu recebi antecipadamente o Wulong Fallen Dynasty. Eu dei uma ruxadona, não deu pra zerar, porque eu recebi, mano, ontem. Então eu avancei o máximo que deu. E eu percebi que tem muito conceito muito confuso no jogo. Então o vídeo de hoje vai ser um guia básico, sim, mais conceitos que na demo. Ah, eu joguei a demo, eu sei tudo. Não, não sabe, mano. Entra muito mais conceito, muito mais coisa, muito mais segredo. E no vídeo de hoje eu vou tentar cobrir todos eles, tá bom? É, eu tô usando aqui a minha armadura da ousadia, que ela early game, ela é muito boa, tá? Eu tenho armaduras pra melhorar com o tempo, mas depois eu vou fazer um vídeo das armaduras bônus, tá? Do jogo. Esse vídeo aqui é só pra amanhã você pegar o jogo e poder jogar, mas, mano, o jogo ele te dá duas armaduras, sério. Uma delas é... Deixa eu colocar aqui pra você, mano. É muito bizarro, tá? Eu vou colocar, por exemplo, essa aqui, ó, Elmo de Bairro. Ela é linda, tá? Isso aqui é um bônus de pré-venda, né? Eu não sei se ele entra pra quem for jogar pelo Game Pass, né? O jogo é Day One Game Pass. Mano, essas armaduras, elas são um bônus pela pré-venda e elas são muito fortes, tá? E eu vou fazer um vídeo só pra falar delas depois. O bagulho aqui é louco. Mas no vídeo de hoje, por critérios pra deixar a coisa mais justa, eu vou usar o meu set da ousadia. Ele é um pouco melhor de toda maneira, mas depois eu explico por que aquelas armaduras são extremamente quebradas, tá? Vamos entender conceitos do jogo. Eu sei que algumas coisas parecem que estão claras, mas não estão. Eu gostaria de saber disso antes de ter começado. Primeiro de tudo, que eu vou te dar a dica é, avance até você chegar aqui, tá? Se você tá com dificuldade em algum boss, algum mapa, manda nos comentários. Eu vou produzir conteúdos de guia de todos os mapas principais. Apesar de que eu realmente estou achando o jogo um pouco mais fácil e eu já vou explicar o porquê, tá? Mas, resumidamente, quando você chegar neste vilarejo aqui, você vai ver a historinha vai se desenvolver, vai explicar o porquê. Você pode fazer fast travel pra cá à vontade, e aí consequentemente, ó, quando você estiver aqui, né, na entradinha, sempre que você vier aqui pra trás, ó, e descer por esse caminho aqui, você vai ter acesso livre à ferreira, né? É bem importante que você tenha bastante esse acesso aqui, porque você vai usar bastante pra melhorar, pra mexer em encaixe de armaduras, né? Então, mexer na sua build, a gente vai conversar disso mais pra frente. Enfim, tem tudo aqui, mas uma coisa importante, alguém tinha comentado no meu vídeo de fato, reciclar materiais é importante. Tá, os itens raros, então é melhor do que vender é reciclar, porque é fácil pegar dinheiro. Então depois que você liberar aqui, use este caminho para reciclar os seus itens, tá? Então guarde os seus itens de 2 estrelas, 3 estrelas, 4 estrelas, separe os que são seus favoritos. Como assim, mano? Puta, eu adoro esse set da ousadia. Pra não ter erro, né? Às vezes eu acabar trocando e ter risco, você aperta o X em cima dele e coloca aqui, vai ter adicionar aos favoritos, né? No caso, deixa eu pegar um que não esteja aqui nos meus favoritos, por exemplo, ó. O traje do Guerreiro Desconhecido. Registre como seu favorito pra que você não venda eles sem querer. E caso você envie algo pro seu depósito, eu demorei muito pra descobrir como acessa o depósito, mas é muito fácil. Aqui no, na aba do ferreiro de melhorar, ali no canto superior direito da tela, vocês estão vendo que tem a parte ali, inventário quadrado. Se você aperta, você vai pro depósito. Eu vi alguns registros na internet que os depósitos estão bugados, tá? Então evite usar. Aparentemente ele tira efeito das armas, então tome cuidado para utilizar o depósito, tá? Mas de qualquer maneira, não esqueça de registrar os seus conjuntos favoritos, vai ajudar muito você na parte de gestão de equipamentos. Então, por exemplo, eu tô aqui com o meu kit da ousadia, com o meu kit de Zuki e o meu kit Bairro. O Bairro, como eu falei, é o bônus da pré-venda do jogo. Eu não sei se vai funcionar pro Game Pass, mas se você comprar o game, você vai ter esses bônus aí, certo? O jogo tá com um desempenho esquisitinho no PC, tá? Já vou falar. Mas, caso você jogue no PC agora, eu não conseguia na demo, mas agora já é possível você colocar em 120 Hz, jogar com qualidade melhor, enfim, faça as configurações pra você de acordo com o seu PC. O jogo não está legal, assim, em otimização, mas dá pra jogar de boa, sem cal, tá? Beleza. Vamos entender agora com relação... eu vou ensinar um pouquinho sobre os elementos, porque eu demorei um pouquinho pra entender sobre elementos. E o lugar que ele fica é muito ruim de visualizar. E a coisa não é óbvia, tá? Então, resumidamente, eu vou te ler um negócio, tá? Eu vou... É sério. Metal supera madeira. Metal supera madeira, tá? O que acontece? Tem os 5 elementos do jogo, né? Deixa eu vir aqui na parte de melhorar, acho que vai ser o melhor lugar pra mostrar pra vocês. Metal supera madeira. Eu quero que vocês gravem metal supera madeira. Então, beleza, você vai entender que as coisas de metal superam as coisas de madeira. Madeira é esse símbolo verde, metal é o símbolozinho amarelo. Fisicamente, quer dizer que a magia de veneno vai ter vantagem em cima de quem tem a magia de raio. Raio madeira, como que você vai ter que fazer isso? Olha que doideira, tá? Essa parte dos elementos aqui, ela realmente ficou complicada. Então, pô, mano, eu vou enfrentar, tem um boss agora ali, que é um boss de que ele solta uns raios na gente. O jeito de se defender do raio é você melhorando a sua resistência em madeira, tá? E o jeito de você causar mais dano num boss de raio é você causando magias da virtude de metal, certo? Então, beleza, tem aqui o nível da virtude de metal. Magia, aprender magia, virtude de metal.
A magia de Poison, que no caso, por exemplo, é a bolha de veneno que eu tenho aqui, é a melhor opção pra eu atacar um bicho que me solta raio. Então você vai ter que montar a sua build pensando nisso quando você for lutar contra aquele boss. E pra se defender desse boss, você vai ter que ir lá na sua parte de equipamentos, tá? Então lá a gente vai pausar, vai pra equipamentos. E aí você vai escolher o equipamento que te oferece a melhor resistência ali no meio à madeira, se o cara soltar raio. Então nesse caso, seria o meu set de bairro. Se o cara tem ali o amarelinho terra, né, que eu falei... Você vai utilizar isso aí. Como que você vai saber? De novo, não é lógico, porque na minha cabeça seria tipo assim, água supera fogo, né? E nesse caso aqui, água supera fogo, beleza. Deixa eu mostrar pra vocês como vocês vão saber isso. Eu tô olhando aqui, tô colando no celular, né? Mas deixa eu mostrar pra vocês aonde tá isso. Aqui na aba de tutorial, que fica em documentos, tutorial, você vai ter aqui em cima o afinidade das 5 fases. Você vai aprender isso aqui no começo, terceiro mapa mais ou menos do jogo, vai liberar. Afinidade das 5 fases, tá? Madeira supera terra, terra supera água, água supera fogo, fogo supera metal e metal supera madeira. É importante você ficar de olho nisso aqui, você começa a traduzir as coisas. Então, por exemplo, madeira supera terra quer dizer que raio supera terra. E terra supera água, água tem umas magias defensivas, mas tem magia... Então assim, você vai ter que meio que decorar isso aqui. A minha dica é, tire uma foto com o seu celular, eu tirei uma fotinha aqui da tela. E com o meu celular agora, toda hora que eu preciso, eu dou uma conferidinha rápida. Ou você vem aqui no tutorial e confere isso, tá? Dica rápida, quer pausar o jogo, não sabe como? É o seguinte, ó, se você não estiver jogando co-op, eu não sei como é com co-op, aperta o seu start e deixa mais ou menos aqui, ó, não, deixa em cima da aba de fotografia, tá? Ó, se eu pausar, ó, o jogo não para. Se eu fizer qualquer coisa, não para, a não ser que eu abra a aba de fotografia, tá? Fotografia pausa o jogo. Pô, chamou ali, preciso pegar uma comida que chegou... Ponha no modo fotografia, o jogo vai pausar e quando você sair do modo fotografia, ele vai continuar de onde você parou. Eu não sei no multiplayer, eu não testei, mas em teoria funciona. Falando em multiplayer, as grandes funcionalidades do multiplayer só vão liberar quando você estiver nesse lugar aqui, tá? Vamos explicar mais alguns conceitos agora. Eu vou pra um mapa do jogo, então eu vou mandar o Fast Travel. Sempre que você quiser vir na vila depois que ela liberar, você vai na parte outro aqui, tá? Que vai ter, ó, vila oculta e você pode fazer isso no meio das missões, tá? No caso, vamos explicar agora a logística de missões. A gente tem as missões principais e as missões secundárias. A missão principal, eu vou ter que inverter a câmera aqui, deixa eu ver se eu consigo me jogar do outro lado aqui. As missões principais, elas vão aparecer ali como campo de batalha principal. Campo de batalha principal é missão principal. Quando tiver campo de batalha secundário, é missão secundária, tá? Beleza? Às vezes você vai entrar no mesmo mapa. Então, por exemplo, ó, eu tô aqui, ó, no Vale dos Espectros, tá vendo? Esse Vale dos Espectros é o mesmo que tem aqui, ó, no Conto Giguzi, tá? Não sei porque eles chamam de campo de batalha, é uma nomenclatura só pra deixar um pouquinho mais complicado, mas é bem legal, faça isso, ali você tem as recompensas extras, o nível recomendado e também a conclusão de cada um desses níveis, tá? Vamos, deixa eu me jogar aqui no... Esse mapa aqui é legal, eu vou fazer um guia completo do mapa depois, mas não um guia completo, porque o guia completo seria pegar todos os segredos, não, eu vou focar no... em como você passa do mapa. Porque, apesar do jogo não ser difícil, ele tem segredinhos, tá? E esses segredinhos, eu vou ter que fazer um vídeo de cada um dos mapas. Eu vou fazer somente dos mapas principais e não dos secundários, tá? A pergunta que eu tenho é, os da demo, ou seja, o mapa tutorial, o boss do tutorial, tá todo mundo falando na internet que fez review, é o primeiro ou segundo boss mais difícil do jogo, tá? Então, o boss do tutorial que eu tô falando é aquele cara que tem uma harmona, não sei o quê. Ele é muito difícil, porque você não aprendeu os conceitos do jogo, você tá confuso e tal. E aí você tem que enfrentar aquele cara que é cheio de mecânica, mano. Ele é o mais confuso do jogo mesmo. Então, se você tá com dificuldades nele, fique tranquilo, faz parte. Dali pra frente é tudo fácil, mano. Ou o boss final do jogo, os boss do final do mapa, mano, você vai morrer uma, duas vezes. É uma doideira, tá? É uma doideira. O jogo realmente não é muito difícil. Eu ainda não zerei, não cheguei no final, né? Mas o pouco que eu vi de review, sem spoilers que eu vi, mano, a galera não tá tendo dificuldade nenhuma de zerar o game. É um ou outro boss ali que é um pouquinho mais complicado. Mas, mano, se você entender esse conceito que eu passei dos elementos, já tá tranquilo, tá? Você já vai desovar o jogo, porque os boss são bem limitados com relação a isso. Eu gostei de ser um... Pera aí, mano, tá? Que loading demorado. Eu gostei de ser um Souls mais fácil, tá? Definitivamente do Souls ele é o mais fácil. Primeiro de tudo por causa disso aqui, ó. Companion, mano. Companion muito forte. Muito, muito, muito forte, tá? E o mais legal é que você upa os Companion, você joga em loop, você pega os equipamentos dele. O próximo que eu vou upar é o Sun Jian, porque o equipamento dele é animal. Olha a espada dele. Animal, né? Quero esse lootzinho e tal. Beleza. Você vai começar os mapas, principalmente pré-vilarejo. Nesse mapa aqui inteiro, considera que eu não liberei o vilarejo ainda. O mapa sempre zera. Então, quando você fizer
fizer aqui a subidinha, né? Vai cortar as cutscenes aqui, que é melhor que eu não dou spoiler. Aqui vai estar a Ferreira, tá? Ela ainda não vai ter grande parte das funções dela, tá? Então, aqui você ainda vai ter acesso a ela. Acho que agora eu nem posso mais, eu não sei se por causa do diálogo. Mas enfim, terminando esse mapa, você libera o seu vilarejo, tá? O que você precisa entender do mapa? O mapa, eles normalmente são arenas pequenas, as quais você vai jogar em loop. A bonfire do jogo, você a essa altura do campeonato já entendeu, são as bandeiras grandes, né? E toda vez que você marca uma bandeira grande, aqui em cima de mim vai aparecer ali, ó. Bandeira grande 1 de 6, bandeiras pequenas 0 de 7. O importante de pegar a bandeira é você upar seu personagem e você manter o nível dele pra você poder morrer, tá? Vamos lá. Diquinhas rápidas. Encarei o cara de frente, ele vai me bater, você vai ter a troca, né? E não tem o que fazer. Qual que é a parada? Se você segura o R2, você pode trocar ali sua arma à distância. Isso é importante, você ficar ligeiro. E você tem um limite de coisas que você pode carregar. Então são 10 flechas, tá? Você vai usar bastante flecha. Por quê? Porque... E tá dando essas piscadas na tela. É otimização, espero que eles arrumem isso. Vamos lá. Essas caixas aqui pra você quebrar é fácil. Às vezes vem loot embaixo. É bom pegar. Tá, é um deus adinho, inclusive. Ó, dois inimigos ali. Eles não vão me ver. Qual que é a minha dica? Sempre que você conseguir, dá uma analisada no campo de batalha antes. Você pode ver que lá em cima tem um cara deitado, arqueiro enche o saco porque eles quebram sua guarda, e não tem nada de errado. Você posicionar a sua mira bem na cabecinha dele, ó, ela fica com um triangulinho verde, tá vendo, ó? E, ó, morreu. Mano, um inimigo a menos, um arqueiro a menos pra encher o saco. Os inimigos têm movimentos bem padrão, e se você andar, vai ser muito fácil de você encarar eles, tá? Porque você vai ficar furtivo. Mas mais fácil do que você andar pra encarar eles, deixa eu ver se eu consigo marcar aqui. Isso é bem legal também, é uma ferramenta interessante do jogo que vai facilitar muito sua vida, tá? Você pode pingar um inimigo. Preciso de um ângulo, eu não tô conseguindo pegar ângulo. Deixa eu ver se esse aqui vai me ver. Opa, quase me viu. Pingou ele, segura o R1, tá? E aperta o direcional. Pra cima ou pra baixo, de acordo ali, ó. No caso, o Sun Jian é pra cima. Você vai fazer o seu brother ir lá bater nele, ó. E o inimigo não vai te ver, tá? Estou furtivo e meu brother tá matando ele. Você dá o comando pro seu companion matar o inimigo. Patif, por que que isso é muito bom? Vamos lá. Mandei. Se tiver dois companion, que você pode ter dois companion. Ó, ele não me vê, ó. Ele não me identificou ainda, tá vendo, ó? Esse, no caso, é um inimigo fácil, ele tá matando. Quando for um inimigo mais difícil, um bicho gigante e tudo mais, ele vai... O seu companion, ele vai distrair o seu inimigo e você consegue dar o ataque furtivo, tá? Uma maneira também bem legal é, às vezes, você acumular stack de magia no inimigo fazendo isso. Então, às vezes, você tá, tipo, num andar mais alto, o inimigo tá no andar mais baixo, você manda o seu companion atacar ele, e você consegue, de cima, você consegue atacar as magias que o cara tem mais fraqueza, tá? Os mapas, mano, em resumo, vão ser muito cíclicos, tá? Ó, isso aqui, por exemplo, você tem que também conhecer um pouquinho. Isso aqui, eu vou ter no guia, mas, tipo, isso aqui é um bruxo. Esse bruxo, ou ele vai atacar à distância, ou ele vai tá bufando os inimigos, os amigos dele, tá? Ó, fui, finalizei, gastei minhas flechas, né? Não queria ter gastado, mas, mano, bem tranquilo de recuperar também. Ali tem um boss, ó. Tem um mini bossinho ali, ó. Eu vou mandar o meu brother lá. Ele vai chegar. Aí eu vou... Ó, sem nada, ó. Não vou fazer nada. Ó, o de trás nem ligou. Ó. Rapaz. Agora ele me viu. Agora ele me viu, eu não vou conseguir mais dar um ataque furtivo nele. Mas se eu tivesse, tipo, me posicionado um pouco melhor, eu estaria furtivo, tá ligado? É muito quebrado isso, mano. Quando eu soube quebrado, o cara quebrou minha guarda, né? Mas tudo bem, eu já vou ensinar outra coisa pra vocês também. Vamos falar sobre postura, que é uma mecânica bem legal desse game. Ela é bem simplificada também, mas é importante que você tenha estratégias de postura. A postura tá ali embaixo da minha moral, tem minha moral, minha vida e minha postura, tá? Vocês vão perceber, deixa eu só marcar aqui a bandeira, que isso é bem importante você fazer. Vocês vão perceber que o ataque com triângulo, que é o ataque forte, gasta postura. A esquiva que você erra, gasta postura. O bloqueio não gasta postura, a não ser que o cara bata. Então você tem que dosar a sua postura. A magia gasta muita postura. Então, a ideia do game é que você dê ataques básicos. Você sempre aqueça a sua postura antes de você utilizar as suas melhores habilidades, tá? Eu já vou explicar. Aquilo ali é um inimigo, que é bem legal. É um boss mais dificinho de matar. E é legal porque eu vou conseguir apelar com ele. Mas... vamos explicar um conceito do mapa antes de eu continuar falando sobre postura. O mapa normalmente vai ser uma arena redonda. Então vocês viram que ali eu saí perto de onde tá aquela águia, aquela galinha gigante ali, que é um boss mais chatinho de matar. Se eu subir aqui, eu vou marcar a bandeira. E aquela galinha, a real é que ela tá, tipo, atrás dessa muralha aqui, ó. Tá ligado? Ela tá, tipo, ali pra direitinha. Então, de um jeito ou de outro, você vai encarar a galinha uma hora ou outra. Qual que é o objetivo que você... o inimigo que você tem que enfrentar? O boss do mapa. Tirando o boss do mapa, não se preocupe se você vê um inimigo muito forte, que, né, aquela galinha é muito forte, não é o momento de eu enfrentar aquela galinha. Não se preocupe de não enfrentar os bichos logo de cara, tá?
Então, pô, cheguei aqui, dei a volta, pá, trombei a galinha. Ih, tá estranho, mano. Dá a volta e vai ver o que acontece do outro lado, tá? Diquinha show. Sempre dá uma olhada no terreno, né? Pra dar uma nerfada. Mas às vezes você pode dar o primeiro ataque num bicho desse pra tentar chamar a atenção dele, ó. No caso, ele vai soltar a raia em mim. Ó, vai tentar soltar esse negócio. Esse negócio é muito legal. Ele tá nível 11, eu tô nível 3. Se eu ficar aqui em cima, se liga. Vamos esperar ele soltar esse negócio mais vezes. Tem muita apelaçãozinha no jogo, mano. Muita, tipo. Ele podia soltar mais, né? Eu errei bem a esquiva que eu não podia. O raio dele não vai me pegar. O jogo é cheio dessas apelaçãozinhas, tá? Ah, esse aqui vai pegar, hein? Ó, agora. Ó, dei dano aí. Já quebrei a postura dele pra caramba, tá vendo? Então é bem legal isso. Se seu companion, você vê que ele não tá ajudando, dá uma forçada nele, tá? Ó, manda ele pra cima. E o jogo é sobre postura. Vocês estão vendo? Olha, o bicho era um nível muito mais alto que eu. E, ó, eu não tenho que fazer nada pra matar ele. É só esperar ele bater. Ó. Agora ele vai focar no meu companion. Quando ele foca no seu companion, você tá com uma magiazinha. A minha postura foi de base. Eu lembro que em cima de bicho que tem choque, a vantagem é veneno, ó. Ele tomou o efeito do veneno. Ó, esse bicho aqui era pra ser difícil, tá? Era pra ser um desafio que eu deveria evitar nesse começo de jogo. Ó. Deveria ser difícil. Tá? Tem mais apelaçãozinha pra ensinar pra vocês, caso vocês estejam com dificuldade. Vamos lá. Não, isso que detalhe, a minha armadura eu não coloquei, né? Mas é que eu não apanhei também, então. Eu mosquei, mano. Eu apanho mais pra Minion nesse jogo do que pra boss, mano. É inacreditável. Eles estão bufados porque tem algum bruxo por aqui que tá bufando eles. Mas tudo bem. Beleza, mano. Sem segredo, né? Outra dica, usou recurso, levantou uma bandeira, mano, toda hora, abre aqui, vai na parte de suprimentos, comprar, eu uso muita flecha, ladinho, 10 flechas, GG, tá, faz isso constantemente, mantém sempre seu estoque de flechas, flechas e besta de combate é a flecha da besta, tudo que você comprar acima de 10, vai marcar ali, ó, esse aqui foram 10 pro baú, eu comprei 10 e foi direto pro baú, o baú, como você lembra, pega lá na ferreira, né? Beleza. Cara, essas são, na verdade, as principais dicas. Como eu falei, o jogo ele é muito circular mesmo. As arenas são muito circulares. Eu gostei, eu tô gostando bastante, ele é bem divertido. Eu acho que principalmente se você for assinante Game Pass, vale muito pegar. Eu lembro que os Nioh, eu achei os Nioh bem complicados desde o começo. E esse aqui, mano, eu achei bem tranquilo. Então assim, é um Souls-like. Ele é um Souls-like, ele tem todas as características que eu gosto num Souls-like. E ele é dificinho, tá? Eu morro, eu caio às vezes aqui. Eu tenho que ir lá recuperar meus XPzinho, pans. Então assim, vale a pena você se esforçar. Eu queria lembrar, bom, eu expliquei o básico de postura, né? Expliquei as paradinhas básicas. Mas o básico de postura que eu ia ensinar é lembre-se de sempre começar a batalha com seus ataques leves, tá? Ó, pra ficar com aquela barrinha azul ali, tá vendo, ó? Ó, tô com barrinha azul e isso me dá liberdade pra utilizar minhas magias, né, mano? Eu não tenho nível ainda pra usar as magias, né? Eu não tenho moral. Outra coisa, aprende qual combo que quebra a defesa. Então, por exemplo, a minha lança, eu tenho que dar 3 ataques pra só aí eu dar o ataque pesado pra ele dar o ataque especial, né? Que quebra. Então, ó, se liga, eu tenho aqui. O bicho aqui atrapalhou porque ele deu um ataque muito forte. Mas então deixa eu chegar aqui em outro bicho. Ah, ali é legal, hein, mano. Esse aqui é legal, vai dar pra dar uma boa peladinha, peraí. Ai, não me pega, não me pega, não me pega, não me pega. Ó, tem bruxo ali em cima, nunca deixa os bruxos moscando. Você vai pegando essas manhas com o tempo, tá? Não tem muito segredo. Opa, filha da mãe, velho. Adoro rebater essa magia. Filha da mãe, me ferraram. Sai! Me ferrei muito. Eu vim pelo lado errado, da outra vez eu vim pelo lado certo. Deixa eu dar uma afastada, velho, porque eu me lasquei um pouco. Subir a escadinha aqui. Deixa eu ver. É porque eu já tinha limpado essa arena, porque pelo outro lado fica mais fácil limpar essa arena. Bom, meu brother tá lá, né? Segurando tudo. Mano, com pena nesse jogo é muito forte. É bizarro. Ó, tem arqueiro ali. Não deixa esses arqueiros, tá ligado? O jogo te atrapalha. Ah, deixa eu explicar do summon. Meu amigo vai cair, eu já recupero ele. Mano, o summon é bem importante. Eu tô com o summon ali. Qual que é o negócio? E eu não expliquei dos ataques especiais das armas também. As armas têm ataques especiais, tá? Toda arma vai vir de acordo com a raridade dela e tudo mais. Você segurando o R1, vai aparecer ali, né? Então, R1, eu tenho o comando do meu companion e eu tenho aqui embaixo de mim os ataques especiais das armas. Eles são muito bons, eles gastam postura, isso que eu ia falar com a postura, e ele é uma ferramenta que, mano, vale a pena você usar e abusar porque é muito forte, tá? Então, só pra vocês terem uma noção. Daqui a pouco eu levanto o Sun Jian aí. Segurando aqui, eu vou, por exemplo, dar esse ataque.
que é muito forte, mas gasta um pouco de postura. Só que ele não tem nem cooldown, vocês estão vendo? E esse ataque é bem legal também. Ele tem um tempo de... demora pro ataque começar, mas, mano, ele não tem cooldown. É muito forte. Isso aqui é muito forte, tá? E toda arma vai ter um negócio diferente. Então, assim que você pegar uma arma nova, já testa, tá ligado? Tipo, já, pô, já deixa eu testar aqui, pá, deixa eu ver como é que é esse. Esse aqui ele joga o bagulhinho, beleza. Esse aqui ele dá uma avançada, um tapa, beleza. Fica só mais ou menos com isso na mente, porque isso é bem legal pra controlar algumas situações. Deixa eu descansar aqui pro meu brother voltar. E a gente vai fazer a apelaçãozinha do tigre ali. Se eu conseguir chegar nele rápido, né? Porque eu acho que eu não conseguiria chegar nele muito rápido. É, o problema, na verdade, é porque tem uns... tem uns zumbilescos aqui. Beleza. E o vínculo vai aumentando. Essa que é a parte boa também, né? Então eu gravo o tutorial e aumento o vínculo com os meus amiguinhos. Beleza, tinha... ai, foi... onde é que eu subi aquela hora pra enfrentar o tigre? Puta, pior que ele tá vindo aqui agora. Ah, tudo bem, quer saber? Eu não vou nem subir. Olha o que eu vou fazer, hein? Ó, logo de cara eu já vou mandar o Sun Jian lá. O Sun Jian já vai chegar arregaçando ele, tá? Aí, eu já vou chegar jogando uns veneninhos nesse bicho aqui, que o veneninho é muito forte. Só que tem muito inimigo aqui, eles vão encher o saco, né, mano? Eu precisava ter matado esses caras. Tá vendo como é importante você preparar o campo de batalha pra enfrentar uma briga dessa? Mas vamos lá, ó. Já vou chegar aqui, vou usar meu Summon. O Summon tem dois estilos. Isso é uma coisa que eu demorei também um pouquinho pra entender. Eu já vou mostrar a questão dos Summons. Se você pressiona o triângulo e o bolinha... ah, eu não, eu tenho que finalizar. Ah, mosquei, carai. Nossa, mosquei muito, caralho. O Summon tem duas ativações. Beleza. Uma das ativações do Summon é com o triângulo e bolinha. O triângulo e bolinha vai fazer o Summon aparecer e usar a habilidade dele. Tem Summon de cura, tem Summon de dano em área. Esse aqui é dano em área, ele sobe uns espetos. É muito forte, tá? E ele tem ativação quadrada e X. A quadrada e X normalmente vai imbuir o elemento do Summon na sua arma, né? Então, esse que eu tô, por exemplo, aí, ele colocaria terra na minha arma. E aí você tem que voltar pra aquela tabelinha lá, tá ligado? Metal, vence, madeira. Era isso, né? Nem lembro. E aí você vai utilizar de acordo com o elemento dele pra imbuir a sua arma naquele elemento e você dá o ataque mais forte possível, tá bom? Esses são os conceitos básicos do jogo. Assim, do nada. É, acabou. Porra, 20 minutos de conceito básico do jogo. Aprendeu isso que eu ensinei nesse vídeo? Acabou. Tá safe, tá fácil, tá tranquilo, tá? Você vai morrer algumas vezes, o jogo é bem gostoso, eu tô me divertindo, a exploração dele é bem legal, não tenha medo de explorar, tá? É bem de boa, isso é uma coisa que eu gostei bastante nesse jogo também, eu não tenho que andar nele com medo, ele é pouquíssimo punitivo, pouquíssimo, é bem tranquilo você recuperar suas coisas caso você morra e tudo mais, é bem fácil você circular de longe, ó, ele já sinaliza ali a bandeira, ó, tem bandeira ali, tá ligado? Tem bandeira ali, ó, dali eu já consigo ver que eu preciso subir aquela escada ali, pá, que eu vou conseguir pular ali, então tipo assim... não tem, cara, muita dificuldade nessa parada. Nossa, tem um belo dano de queda, hein? Ó, aqui tem um cara... e ele tá vermelho, ele tá encantado. Por quê? Porque tem algum bruxo aqui na região que tá bufando ele, ó. O bruxo tá ali, ó. Mano, sempre vai ter uma paradinha, tá ligado? Então, tipo, super rola você dar uma investigada na parada, ó. Aquele bicho ali, vocês viram, né? Ele tá tudo brilhoso, ó. Rasguei esse bruxo, já era. Acabou o buff do bicho ali embaixo, ó. Tá vendo que tudo tem um negocinho? Como eu falei, eu vou postar os vídeos ensinando tudo sobre esses segredinhos. Mas, mano, a real, tem segredo nenhum você ir lá brincar. Você pegar o moveset dos inimigos, ele é muito satisfatório. Mano, é um baita Souls-like divertido pra começar, tá ligado? A temática dele é muito boa, a história é legal, ó. Você viu? É aquele negócio que eu vi lá de cima, eu não decorei esse mapa ainda pra ensinar o guia. Eu vi dali de cima, eu circulei, eu explorei. Pá, cheguei e fiz minha parte. Manja? Então assim, mano, pode jogar sem medo. Porque essa é a minha principal dica aqui no bagulho pra vocês, tá ligado? É, tem muita ferramenta. Usa as ferramentas, tá ligado? Não, não deixa de usar as ferramentas. Testa as armas, testa equipamento. Que eu acho que a parte gostosa do jogo é isso. Eu mandei o Sun Jian. Vamos ver se ele vai chegar lá. Eu mandei, ó, ó. Chegou e não foi. Vai. Vai, Sun Jian. Ó. Olha que belezinha. Sun Jian arregaçando. E o resto vocês já sabem, se você não viu o meu guia da beta, eu já explico aqui. Quanto mais você usa esse personagem, mais o vínculo dele sobe. Se ele bater nível 5, ele fica mais forte, nível 10 você pega o 7 dele.
já adiantei, já fechei aqui. Ali é um lugar bem legal ali dentro também. Vai ter uma porrada de inimigo pra eu vencer ali dentro. Mano, vai upando suas paradas, vai melhorando suas armas e em breve mais videozinhos pra vocês aí. O pessoal do Game Pass, como eu falei, eu acho que o pessoal do Game Pass não ganha essas armaduras, mas eu vou fazer o próximo vídeo é sobre as armaduras, porque eu tô embasbacado de como as armaduras são fortes, mano. Sério, é muito forte. Ali tem bastante inimigo pra eu matar. Enfim, eu vou continuar brincando, eu tô estudando os mapas, eu tô aqui na correria do conteúdo, porque eu realmente tô gostando do jogo, tá sendo divertido, e eu gostaria de trazer um conteúdo produzidinho pra vocês aí, ajudar vocês a jogar, e eu acho que vai ser uma experiência legal da gente jogar juntos, porque ele é divertido, mano, é um jogo divertido, tá ligado? Mas, ó, aqui tem três inimigos, ó, eu gosto muito disso aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, eu posso matar ele com uma bestada. Ah, uma não, pô, errei? Tô correndo. Beleza, o primeiro foi. Tem três dos grandão. Aqui, ó, tem um bruxo aqui, ó. Vamos lá, ó. Só na besta, hein? Mais um morto. Cara, isso aqui tá super in-game, tá? A ideia dos caras era que você fizesse isso aqui mesmo. Deixa eu trocar minha arma já pra essa aqui. E já posso mandar, ó. Sun Jian. Vai, Sun Jian, brilha. Pulou, né? Pulou. Nossa, já tá apanhando, hein, velho? Vai, Sun Jian! Não vai aguentar, hein, Sun Jian? Caralho, Sujian! Sujian não tancou, hein, mano? Vou matar esse primeiro aqui e já levantar um Sujian. Aí vocês viram que, mano, a distração funciona, né? Então, tipo, foda-se. Levanta eles muito fácil. Por acaso ele morrer, se tiver com um pouquinho mais de dificuldade, mano, tranquilo. Ó, mas ele não tá agindo, ó. Ó, todo bobo. Correndo todo bobo ali, ó. Às vezes também, quando você vê um terreno muito bom assim, ó. Pô, aqui tá limpo, velho. Não tem inimigo, tá ligado? Caraca, eu queria enfrentar aquele cara, ele tá perto de outros, mano. Aqui, ó. Vral, deixa ele vir pra cima de você, tá ligado? Deixa vir, deixa vir. Monta seu campo de batalha. Ó. Aí, ó, montei meu campo de batalha. Ele vem todo bobo, tá vendo? Tinha mais um por aqui, né? Vamos ver se eu acho ele. Eu tô quase upando minha ult. Vai ser interessante eu upar minha ult também aqui. Vai, bobo, vai. Ah, o Sujia chega arregaçando, ó. O bicho total focado em mim, ó. Ah, eu pensei que vinha um ataque de lado. Veio de cima. Mosquei. Ó, apareceu minha ult. Já vou posicionar aqui. Vou soltar minha ult, ó. Ó, summonei, tá? Dei o summon. Deixa ele vir pra cima de mim. Vamos ver se ele vem. Vou tentar provocar, vai. Pô, Sujia. Ó, quando ele encostar nos bagulho, ele vai morrendo, ó. Tem que aprender a usar os summons, tá? Eles são bem fortes também. Principalmente pra boss fight. Guarda pra segunda fase do boss e tudo. Ou pra uma situação que complicar. Que isso aqui vai te fazer levar o jogo, tá? Tranquilão. Eu vou trazendo mapa por mapa de hoje em diante. De novo, eu queria ter trazido esse conteúdo mais antecipadamente pra vocês. Mas eu recebi o jogo muito em cima da hora, cara. Eu recebi hoje. Aliás, eu recebi ontem de madrugada. Então, assim, não deu pra fazer nada. Ai. Mas eu recebi. Então, eu não vou nem reclamar, né? Dá pra correr contra o relógio aqui. Dá tranquilo. Sun Jian! Levanta, Sun Jian. É, leque, o bagulho é louco. Certo, manos, eu espero que tenha ajudado vocês a curtir o começo do game. Eu acho que vai ajudar, eu acredito que vai ser uma forcinha legal pra vocês aí. Agora eu vou terminar esse mapa de novo, porque eu quero pegar nível 10 com o Sun Jian. E porque eu quero aprender o guia do mapa pra trazer pra vocês, tá? Comentários, dúvidas, né? Manda aí, que eu já vou ficar atento ao feedback de vocês pra produzir a cobertura do jogo. Se o feedback for muito ruim, eu aviso vocês e a gente para no meio mesmo, se ninguém ligar pro jogo. Se eu acho que é um jogo legal, vale a pena experimentar, tá? Quanto que o Sun Jian tá? Ah, quer mais uma dica? Você pode chamar um segundo companion. Sério, se o jogo já tá fácil, você chama um segundo companion, ele fica mais fácil ainda, né? Eu tenho um copo da cordialidade, mano. Eu preciso upar esses caras logo. Enfim, fechou? Gostou? Like, se inscreve pra mais, comenta aí, é nóis, tamo junto, um beijo e tchau.